Oi, migues, oi, migues. Voltando aqui para mais um vídeo com vocês. E no vídeo de hoje eu vou falar para vocês qual o significado de sonhar com largato. Teve lá uma dúvida de uma seguidora no meu Instagram. E aí eu fui ver no Google o que significa sonhar com largato. E aí eu achei lá que significa algo antigo, né? Tem duas interpretações, que é uma coisa boa. E outra coisa já não é tão boa, que no caso é algumas pessoas falsas, pessoas que estão tentando, que falam que estão do teu lado, mas não estão do seu lado, sabe? As pessoas que se camuflam, se passam uma imagem, mas ela não é aquela imagem que ela passa, sabe? Ela é uma outra pessoa, né? Então, assim. Essa seguidora me perguntou isso, eu tô aqui respondendo ela. E deixa eu falar pra vocês uma coisa. Se vocês não me seguem no Instagram, vai lá no meu Instagram, arroba canal Tayana Alves, e me segue lá no meu Instagram, o link vai estar aqui embaixo, tá, gente? Então, assim, se você sonhou com lagarto, eu, no caso, já sonhei com lagarto uma vez, que foi, no caso, dois lagartos, né? E eles eram pequenos e eles ficavam enormes depois. Então, seja assim. Ali era a pessoa, né, se passando por, tipo assim, minha amiga e depois mostrando realmente quem ela era. E acabou que é aquilo que eu falo, o sonho já, basicamente ele já diz o que significa. E foi exatamente isso que aconteceu. Assim que eu sonhei esse sonho, assim que eu tive esse sonho, eu fui. Foi rápido, assim, sabe? A pessoa foi e mostrou realmente a cara que era. E aí eu pude perceber o porquê que eu tinha sonhado com aquilo. E era isso mesmo, era uma pessoa falsa, né? Mas que, graças a Deus, depois eu tive essa revelação desse sonho. E aí eu descobri a falsidade da pessoa. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado dessa interpretação pelo Google. Não esqueçam disso. Não sou eu que interpreto, é o Google. E é isso, amigos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, ó. Até o próximo vídeo. E não esquece de deixar o like, tá? E se você tiver alguma dúvida de outro sonho, ou manda aqui, ou então me manda lá no e-mail. Parcerias tayana@gmail.com. Gravei, ó. Beijo, amigos. Até o próximo vídeo.